comendo tanto queijo e tem essa idade ainda, né? É, então, ele é bom para os ossos, mano. É bom para os ossos. Né? Então o queijo não é uma coisa tão prejudicial assim, né? Queijo, leite. Né? Eu almoço uma vez, como comida de sal, uma vez por dia. A sal uma vez é por dia? Meio-dia. Sim, sim. Então eu digo, de manhã eu tomo a minha mamadeira e de noite também, que é um pão picado e um leite quente aqui dentro. Isso é que se refere a mamadeira? É isso que eu me refiro, a mamadeira. O meu filho é que botou o nome de mamadeira. Mamadeira. Fazer mamadeira, mãe. A Priscila também. É? Então é o pão picado dentro do leite dentro quente. Dentro do leite que chama mamadeira. Então a senhora consome bastante assim. E com a colher. O produto do leite, né? É. Do leite. Queijo, eu como tudo o que é natural. Linguiça da coluna, eu tiro a pele e como crua. Bem, vó, conta dos netos que iam pra lá e a senhora fazia aqueles trabalhos lá de evangelístico. Lá em Lajado. Sim, lá em Lajado eles foram passar. Como é que diz em castelhano? Vacaciones. Vacaciones. Então eles vinham de lá de cima, eles pregavam um pouco em português e espanhol. Então eu parava nas esquinas, nós íamos fazendo o trabalho, assim, não deu tempo de fazer. Tudo de casa em casa, nós fizemos na rua, né, na esquina. Então eles convidavam, que estava ali o pregador vindo do Uruguai, estava de vacacione, e a pregadora tinha 7 anos, o pregador, 7 anos. Que era ele? Ele. A cantora, 8 anos, que era a Priscila. E o dirigente, 9 anos, que era o Jono, né? A avó pegava os netos e fazia já isso. Então, a senhora colocava os seus netos para fazer o culto, né? Mas daí a curiosidade foi muito grande, porque você viu uma campanha com criança. Com criança. Mas a gente encheu a casa e o pátio. Não, eu também acho que... Olha, até já falei com o irmão... Que daí a gente veio pregar a gente botou o púlpito na área e pegou o pátio, porque tinha muita gente. Mas a irmã também é pregadora, né? Ah, sim, prego, canto. Ah, poxa, legal. A avó, o que der para ela fazer, ela faz. Já pensou, né? Aqui é quando diz a palavra, deu tudo que vem a mão para fazer. É, não, eu prego. É tudo que te vem a mão para fazer, faça. Só não tem mais aquela força de pular, sabe? Esse não, eu pego. Mas a senhora já fez isso, né? Sim. Já fiz isso. Pois é, mas. Já pulei, soltei. A garrafa é meia-noite, me comprou. Cheguei correndo. Puxa, mas tem muita experiência, né? Então vamos tomar um café. Eu fiz loucura. Eu creio. Fiz loucura. No presídio. No presídio ladeado, eu preguei 8 anos. 8 anos, hein? Você quer ver? Eu batizei 22 dentro do ar. Duas piscinas. A gente levou uma vacina, botou lá no pátio. Mas presos, né? É, os presos. Batizou 22. Batizei 22 prisioneiros. Descansando. Eu fui lá batizar 4. Minha colherzinha, certa forma. A senhora batizou 4? Eu fui batizar 4, batizei 22. Lá dentro 22. Do presídio? Eu fui batizar 4. E acabou batizando 22? Batizei 22, porque eu saí na... Daí eles me deixaram, eu saí no pátio. E eles estavam tudo nas galerias lá. E daí eu saí lá e gritei, vinde alentados que estás cansado e oprimido, e eu vos aliviarei, falou Jesus, vinde as águas. E daí eles perguntaram se, eu digo, é para vocês mesmo, pode descer, é quem quiser, que o guarda abre a porta. Sim. Daí então desceu de lá, desceu mais 18. Mais 18. É, eu batizei daí 22. Mas que batizava era irmã mesmo? Não, não, eu levei um irmão para batizar. Irmão, né, para poder... Isso, mas eu batizei. Mas a irmã é que estava ministrando, né, o batismo. Justo. Né? Lá no presídio eu levei um irmão. Sim. Mas lá em Lajado, eu mesmo entrei lá dentro da piscina, da lagoa lá e meti na água. Ah, já pensou. E eles abriam as portas lá para a senhora, lá, vó? No presídio? Sim!
Eu fazia culto livre duas acesso, vezes. Livre acesso, a senhora tinha lá? É, eu fazia culto duas vezes na semana. Duas vezes? É, duas vezes na semana. É, duas vezes na semana. A senhora mexia com os bandidão lá, então? Eu sempre mexia com os bandidão. Né? Você vê que o poder de Deus, né? Que muito mais forte é o que está na senhora, né? Eu fazia um culto em cima da lomba, numa casa de família, na frente da casa. Uhum. Eu terminava ali pelas 9h, 9h30. E daí eu descia. Sim. Daí eu pegava a turma de viciados, sim, né? De bandidos. Uhum. Então eu vinha pregando no meio deles, né? Então eu saía às vezes de lá às 9h, chegava em casa ali embaixo, chegava na 11h, meia-noite, porque eu vinha pregando para aquela turma toda, né? Sim. Então quando chegava ali eu já tinha feito a obra. Sim, sim. Então depois daquela turma, para eles vinham na igreja. Ah, vinham na igreja. Vinham. Vinha. Então eu comecei o serviço em Lajeado, às 4h da tarde, me lembro numa quarta-feira. Uhum. E como eu tinha que voltar, que eu só fui lá e abri a obra, mas eu tinha que voltar para depois eu me ir. Uhum. Então eu não tinha que ir de tarde para começar a fazer o culto. Uhum. Fazer o quê? Eu entrei num campinho de futebol, catei a bola. Catou a bola, é? Catei. Sim. Catei a bola, botei debaixo do meu pé. A senhora parou no pé? Sim, segurei. Primeiro eu segurei, depois eu botei debaixo do pé. Já pensou? Né? Fez um balãozinho? É. E botei em cima do meu ombro um pacote de bala de 5 quilos. Era garotada? É, sei lá, campo de futebol de adolescente. Ah, de adolescente, entendi. E daí disse assim, vocês também, essas balas aqui? Sim, a gente quer comer. Eu digo, só vão comer quando encher, tá vendo aquela casa lá, é um culto que eu vou fazer hoje às 4h. E eu quero um monte de criança, tudo que puder vir lá. Às 4h para estar cheia aquilo lá. Olha, estratégia. E vocês, vão ganhar essas balas depois que do culto. Acertado o negócio? Sim! E aquela turma saiu a convidar. Eles me juntaram 80 crianças. Boa! 80 crianças. Só eles? E vamos tomar um café então, depois nós prosseguimos. Eles correram. Beleza. Isso não é açúcar, ele leva açúcar.